Glória! Porque eu falo a igreja, porque todos nós somos a igreja do Senhor Jesus, né? Verdade? Aleluia! O Senhor Jesus não é as quatro paredes, é nós. Oh, Porque aleluia! um dia nós recebemos o Senhor Jesus Cristo no nosso coração, Ele tem nos dado força, que até hoje nós estamos andando com a força de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Louvado seja o nome santo do nosso Senhor Jesus Cristo. Não é, meus irmãos, não é a enfermidade que muitas das vezes venha fazer que a gente venha parar. Mas muitas das vezes a gente para um pouquinho, mas a gente sente a presença de nosso Senhor Jesus Cristo no nosso coração. Louvado seja o nome santo de nosso Senhor. Oh, aleluia, Deus! O nosso Senhor Jesus Cristo, Ele é maravilhoso. Louvado seja teu nome. Cristo, Ele é vivo. O Senhor Jesus Cristo, Ele é poderoso. Oh, aleluia! Louvado seja Oh, Deus vivo! de nosso Senhor Jesus Poderoso, Cristo. presente, Senhor! Onisciente, Mas a minha Pai! fé é viva, Poderoso, é uma fé Senhor, na nossa somente em vida, Deus, Pai. que Ele tem nos dado Oh, força. Deus que transforma, Aleluia, Pai, para que nós que nos venhamos dá falar cada paz, dia Senhor, somente que o do mundo não Senhor Jesus entende, Cristo. Pai. Não há outro Deus a qual nós possa clamar, somente em nosso Senhor Jesus Cristo. Oh, Jesus! Que Deus venha nos abençoar cada dia. Oh, aleluia! Que Deus venha nos guardar, venha nos livrar. Oh, aleluia, Deus! Louvado seja o Deus de poder. É o nome santo de nosso Senhor Jesus Cristo. Muitas das vezes, meus irmãos, eu estou em casa, mas clamando ao Deus, sempre glorificando o nome santo de nosso Senhor. Oh, aleluia, Tem Deus! horas, meus irmãos, que eu me acho sem força. Aleluia! Mas eu fico pedindo a Deus que me dê força para que eu venha confiar somente no Senhor Jesus Cristo. Eu peço para mim, eu peço para a igreja, eu peço para os obreiros, eu peço para as irmãs do ciclo de oração, eu peço para as crianças. Aleluia! Porque muitas das vezes nós já estamos cansados, mas as crianças amanhã são os obreiros de Deus. Quando nós já estivermos descansando no outro lado da vida. Aleluia! Aleluia! Oh, aleluia! Eu peço pela irmã Neuzinha, eu Oh, peço glória a todas as Deus, irmãs glória a do Deus, ciclo glória a de Deus, oração, quando muitas das vezes glória a eu não Deus, estou na igreja, Deus de poder, mas eu estou clamando ao nosso Deus. Oh, aleluia! Ele tem cuidado de nós, meus irmãos, nós sabemos que esse vírus de enfermidade está espalhado pelo Brasil afora, mas somos gratos a Deus, alemanais. Porque o Senhor aleluia. tem nos guardado até aqui. Louvado seja o nome santo de nosso Senhor Jesus Cristo. Oh, Eu peço louvado para seja meus teu nome, filhos, Jesus. eu peço para meus netos, eu peço pela igreja. Oh, aleluia, Aleluia. Deus. Bendito é o nome santo Bendito de seja o nosso nome. Senhor. Grande é o Senhor. Grande, Eu grande, sei, meus grande é o Senhor irmãos, tenho Jesus. passado um momento difícil, Oh, Deus. mas tenho confiado somente no Senhor Jesus Cristo, porque Ele é nosso refúgio forte, Oh, é o nosso aleluia. Deus de vida, é o nosso Deus que tem nos Oh, dado Pai. vida, e é como diz a sua palavra, Ele tem dado vida e vida com abundância. Oh, aleluia! Vida e vida que nos acaba. Essa vida que passa, meus irmãos, mas a vida que o Senhor nos deu é vida com abundância. Oh, Vida que aleluia, não se acaba. Nós não podemos confiar em outro Deus, somente no Deus Todo-Poderoso. Oh, aleluia! Deus de poder, aleluia. Glória a Deus. Irmão, há 51 anos que nós servimos ao nosso Deus, tenho passado um momento difícil, mas tenho confiado somente no Senhor Jesus Cristo. Peço para os jovens, peço para as crianças, peço pelas irmãs do tipo de oração, peço Aleluia! Deus de bondade. Deus de amor, Deus Todo-Poderoso. É em nome de nosso Senhor Jesus Cristo que assim eu peço que os irmãos me perdoem cada dia, pois somos falhos, mas amamos um ao outro. Oh, aleluia, Deus. Deus. No nosso coração é o amor de Cristo. Amém. Vem derramado pelo seu povo. Aleluia.
muitas das vezes, meus irmãos, quando a gente vê que o irmão tem fracassado um pouquinho, a gente sente a dor da alma, porque a nossa alma, ela geme, ela chora. Aleluia. Aleluia. Oh, aleluia. A alma do pecador, meus irmãos, ela Oh, geme, Deus. ela chora. Aleluia. Porque Oh, quando chega um Deus. momento difícil, quando muitas das vezes que passa Oh, de papai. um lado para outro, a alma geme. E diz a palavra do Senhor Jesus Cristo que a morte do pecador Deus. para o outro lado é difícil, porque a alma fica gemendo e chorando, porque aquele rejeitou muitas das vezes a palavra do Senhor Jesus Cristo, porque o maior pecado, meu irmão, é a alma ouvir a palavra de Deus e rejeitar, o pecador ouvir e rejeitar a palavra, porque está rejeitando a vida, está rejeitando o nosso Oh, Senhor Deus Jesus de Cristo. bondade. Aleluia! Amado O pecador Deus. se arrepende. Oh, aleluia. A palavra do Senhor Jesus Cristo diz a palavra que a festa no céu para um pecador quando ele se arrepende. Oh, Deus. Aleluia, arrepende do seu pecado. Aleluia, porque Deus o de pecado bondade. é como o canso. O pecado, ele judeia. O pecado, ele mata a alma do pecador. Mata a alma, mas o Senhor Jesus Cristo dá vida e vida com abundância. Oh, aleluia, Que Deus nos Deus. abençoe a cada dia, que nós não venhamos olhar para trás, mas É, olhar meu somente e confiar no Senhor Jesus Cristo. Oh, Que Deus nos abençoe em nome de Jesus. glória a Deus. Aleluia. Oh. Oh, Deus de bondade.